existe outro caminho que nos leve até Deus. Jesus Cristo é o seu nome, se fez carne, se fez homem, pra salvar você. É o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por Ele. Ele é a chave dos sonhos perfeitos, milagre para tudo que não tem mais jeito. Parte dessa porta agora pela fé. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por Ele. Ele é a chave dos sonhos perfeitos, milagre para tudo que não tem mais jeito. Bate nessa porta agora pela fé. Veja como é ficar de pé, caminhar no sobrenatural, olhando pra Jesus de Nazaré. Passe pela porta e seja agora restaurado. Passe pela porta, tudo já foi consumado. Seu passado não precisa existir, tudo se faz novo pra você. Passe pela porta e ande na luz, edifique sua casa em Jesus. Ele é o caminho, a verdade, Ele é a vida que venceu a cruz. Jesus, o caminho, a verdade e a vida. Jesus, Jesus, a porta de passagem para a vida. Jesus, Jesus, o caminho. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor hoje.